para a vida humana no espaço, em longas viagens espaciais e também em outros corpos celestes. É necessário que seja viável a reprodução humana em condições diferentes das condições aqui na Terra. Sendo assim, no vídeo de hoje, vamos falar de um estudo inédito que conseguiu, pela primeira vez, desenvolver naturalmente um embrião de rato no espaço. Olhe que interessante! Então, fica até o final do vídeo e roda a vinheta! Seja muito bem-vindo ao canal Astronomia Observacional. Aqui aprendemos sobre o mundo astronômico por meio de vídeos sobre curiosidades, notícias e tutoriais. Então, se ainda não é inscrito, se inscreva no canal e se apaixone pela astronomia. Mais um passo para a humanidade na exploração espacial. Cientistas conseguiram uma façanha. Um óvulo fertilizado de rato se desenvolveu naturalmente e normalmente até a forma inicial embrionária. Mesmo que esse caminho para a reprodução de vida no espaço seja muito longo, esse é um sinal positivo de que é possível a reprodução de mamíferos no espaço. O estudo foi desenvolvido por pesquisadores da Agência Espacial Japonesa e por um instituto de pesquisa em que lançaram 720 embriões congelados destes mamíferos de duas células ao espaço em 2021. O projeto foi denominado de Space Embryo. Os cientistas criaram um dispositivo em que os astronautas poderiam manusear essa carga científica que foi descongelada e cultivada na Estação Espacial Internacional. Os embriões foram submetidos a vários testes de condições gravitacionais diferentes antes de serem enviados de volta à Terra. A equipe japonesa observou que os embriões haviam passado pela divisão normal inicial de seu desenvolvimento e formaram blastocistos com massa celular interna e trofectoderme. Era preocupação da equipe que, durante esta fase inicial, um ambiente com pouca gravidade pudesse impactar prejudicialmente os minúsculos processos biológicos naturais. Porém, os embriões cultivados sobre a microgravidade desenvolveram normalmente, semelhantes aos que foram cultivados em ambiente de gravidade artificial. Mesmo que os cientistas já tenham criado salamandras e pequenos peixes chamados de killifish no espaço com microgravidade, poucos trabalhos tinham sido desenvolvidos sobre a reprodução de mamíferos pela dificuldade desta reprodução neste ambiente. Além dos processos normais de reprodução, o laboratório também identificou que não houve alterações significativas no estado do DNA e nos genes dentro dos blastocistos destes mamíferos. Segundo a equipe, futuramente será necessário transplantar os blastocistos cultivados em microgravidade em ratos para saber se eles conseguem dar à luz nestas condições. Ainda são pequenos passos para a reprodução da vida em ambientes de microgravidade. Imagine os princípios éticos necessários para que esses testes sejam feitos também em humanos. Será que um dia será possível a reprodução humana nesses ambientes? Queremos saber sobre a sua opinião em relação a este tipo de pesquisa e o que você espera dos próximos anos. Aproveite e se inscreva no canal, se ainda não é inscrito, e fique até o final do vídeo, pois iremos apresentar agora imagens lindas do universo. Comente qual das imagens mais lhe impressionou. E na descrição deste vídeo está o link do artigo científico que resultou nesta notícia. Grande abraço e nos vemos nos próximos vídeos do canal Astronomia Observacional.